Io non sto intendendo. Che è isso? È un disegno per aula di arti. No, è mio palazzo. Essas formas de avaliação são muito erradas, cara. Mica Gupesito é o garoto mais inteligente da ilha, como seu papá. Concorda, Sócrates? Então, veja bem. O Cacupé tem outras qualidades. Como assim? Não compreendi. Ele desenha bem nos glúteos. Que passa? Eu vou provar para o mundo que meu filho é inteligente como seu papá. Isso tá difícil. O Egito é tudo. Lê, papai. Eu não sei mais o que fazer para provar que meu filho é inteligente. Será que é porque isso é impossível? Oh, meu japa! Me vê uma água. De torneira, faz favor. Olha que bizonho. Está aberta a temporada de caça a Bernúncia, um ser mitológico e inteligentíssimo. Inteligentíssimo! Vira outro lado, por favor. Nem os maiores gênios conseguiram capturar a Bernúncia. Capture o ser mitológico e ganhe fama e muito dinheiro. Ah, Sócrates, cara, temos um plano. Cacupé vai capturar a Bernúncia e vai provar para todo mundo que é um gênio como seu papá. Ah, mas que rostinho bonito esse garotinho tem. Parabéns, irmão. Vender tudo o que você tinha para comprar esse rastreador de animais foi uma ótima ideia. A mim não me importa. Sou um ótimo pai. E para mim, el Cacupecito sempre em primeiro lugar. O pai! Irmão, eu acho que você esqueceu... Agora, cara, vamos caçar la Bernúncia! Muito bem, vamos lá. Assim que eu ligar o rastreador, vamos começar a caça. Eu só preciso ligar. Liga. Onde é que liga? Ah, é só apertar o botãozinho de ligar aí do lado. Era um teste. Você passou. Eu realmente preciso estar aqui. Eu tenho umas coisas pra fazer e... Mira! A Bernúncia já apareceu aqui. Ué, a bolita tá sempre no meio. Mas cadê o animal? Então, como eu posso dizer? Essa bolita aí no centro é você mesmo. Na verdade, você só precisa configurar o aparelho. Tira a mão daí! Deixa que eu... A 50 metros! Vire à direita! Mas não tem nenhum caminho pra direita, amigão! Você não quer que eu arrume o rastreador? Ai. Eu só preciso cambiar esta voz que claramente não sabe o que está falando. Ei, sim, 50 metros, vire à direita. Que porqueria! Agora está travando. Eu acho que você escolheu o narrador gago. Calma, calma. Calmita, que agora falta atualizar a fotita de papel de parede. Não é por nada, mas a gente já tá andando em círculo faz tempo! Eu sei! Troquei tudo que tinha por essa desgraça, tudo para provar que meu filho não é um... não é... Ai, esquece. Isso aqui deve ser fácil de mexer. Deixa que eu arrumo!
Seu... Burro! Pode falar! B-O-R-R-U! Eu sei que era isso que você tava pensando o tempo todo, pai! No tengo más nada. No tengo más rastreador. No tengo más barraca. No tengo premio de la renuncia. Olha, eu odeio salvar o dia, mas acho que isso aqui é pegada de Bernúncia, hein? Pegada de Bernúncia? Isso mesmo, pegada de Bernúncia. E pelo visto estão indo pra lá. Não tenho mais barraca, não tenho mais dinheiro, não tenho mais respeito. E daqui a pouco não vai ter mais filho. Vamos seguir o Cacupé antes que esse tonto se perca. Hermano, hermano. Cacupé, e você? Não tenho mais poupança, não tenho mais futuro. Cacupé, essa caçada é inútil. Vamos voltar pra barraca. Não tenho mais barraca. Gente, olha quem eu encontrei. Eu não falei, eu falei. Meu filho é um gênio. É um gênio como seu papá. Nossa, que bafo horrível. Esse cheiro não é o bafo dela, porque isso aqui não é a cara. É o bumbum da Bernúncia. Desculpa, estou com gases. Pode guardar essa rede. Seu filho Cacupé já me explicou toda a situação. Um clássico caso do pai que tenta ridiculamente se provar através do filho. Meu Cacupecito é o garoto mais inteligente da ilha, como seu papá. É um jeito de se pensar, né? Vou com vocês, mas não sem antes fazer uma charada. Ossos do ofício são um oráculo e tenho que respeitar as burocracias da mitologia. Posso fazer a charada? Mas claro, cara! Meu hijo aqui é um gênio! Pode mandar qualquer charada que ele acerta! Ele acerta tudo, não é, Cacupé? Dale, vale! Boa, manda a charada, pode mandar! Será, pai? Não é melhor... Tranquilo, cara! Cacupecito vai acertar, a gente vai levar a Bernúncia, recuperar nosso dinheiro e nosso respeito! Confio em você. Então tá. Manda a charada, Bernúncia! Desculpem o show, coisas da mitologia. Lembrando que, se o menino errar, tenho que devorá-lo. Vamos lá! Uma vez simples pra gente acabar logo com isso. O irmão do seu tio, que não é o seu tio, ok, ele é seu. Testa! Pé errado. Infelizmente, vou ter que te engolir. Eu pedi um café de mamão pra mim. Por você, tá, Pederneiras? Já tá gravando? Não avisa nunca, né? Dona Bernúncia, como você foi, finalmente, capturada em... Ah, fiquei muito comovida com a história do menino Cacupé e sua família triste e disfuncional. Então resolvi ajudá-los. E onde está este menino tão inteligente que conseguiu te capturar?